Hello everyone! Você conhece a expressão bed of roses? Bed of roses significa uma opção fácil ou estar em uma posição confortável. Pode também descrever uma situação feliz ou sem problemas. Então, vamos ver alguns exemplos. Listen and repeat. Ela descobriu que cuidar de seus pais idosos não era fácil. She found that taking care of old parents was not a bed of roses. She found that taking care of old parents was not a bed of roses. Sua vida é fácil. Is your life a bed of roses? Is your life a bed of roses? Minha vida não tem sido fácil. My life hasn't been a bed of roses. My life hasn't been a bed of roses. Excellent! Faça agora uma frase com o bed of roses nos comentários abaixo e melhore o seu inglês. E se você gostou do nosso vídeo, se inscreva no nosso canal Melhore Seu Inglês e nos siga no Instagram, Facebook e procure pelo podcast Melhore Seu Inglês no seu programa de podcast. Para aulas de inglês por Skype ou WhatsApp, individuais, focadas em conversação, personalizadas e a preços acessíveis e também para todos os níveis, basta entrar em contato com a gente e marque uma aula experimental gratuita. Fica aqui um grande abraço and see you in next class.